E aí pessoal, beleza? Pessoal, uma dica rápida sobre suspensão. Essa dica serve para qualquer carro. Vou usar como exemplo aqui um Gol, tá? Mas de antemão eu peço que vocês se inscrevam no canal, compartilha. Qualquer comentário que vocês tenham, coloca aí, e o mais rápido possível a gente responde, dentro do possível, é claro. E vamos ao vídeo. Pessoal, barulho em suspensão, tá? Barulho em suspensão tem vários motivos, vários fundos, mas tem um teste muito fácil que você consegue fazer quanto à parte de bucha de balança. Não sei se vai transmitir o barulho, mas olha para o volante desse carro aqui. Eu vou pisar rapidamente no freio. De novo. Não sei se o áudio consegue pegar, mas como é feito, pessoal? Vocês vão tocar no freio. Olha para minha mão aqui, ó. Como é que eu tô tocando no freio, ó. Eu não tô freando o carro, eu tô batendo no freio do carro. Você dá uma batida no freio do carro. Se você ouvir barulho por parte da suspensão, muito provavelmente você tem bucha de balança ruim. Você pode ter N outros problemas no carro também, que podem fazer a mesma coisa, tá? Mas na maior parte dos casos é bucha de balança esse problema. É claro que você vai revisar a suspensão do seu carro. Então, assim, é uma forma muito rápida de você entender, ó. Vou frear agora. O volante é muito perceptível na mão, mas no vídeo parece que ele não aparece tanto. A não ser na tela aí, porque aqui no celular parece que ele não vibra tanto. Mas o volante a gente sente fazer assim, ó. Dá uma balançada aqui. Claro que é mínima, acho que o vídeo não pega. Então, vou fazer novamente, ó. Acho que saiu o áudio aí sim. Faz barulho, pessoal. Por quê? Porque a bucha da balança folgada, a balança tá correndo para frente e para trás quando a gente faz essa frenagem instantânea, né? Você freia e solta. Você praticamente bate no freio. Basicamente é isso, tá bom, pessoal? Dica muito rápida sobre suspensão e serve para qualquer carro, tá bom? Então é isso, pessoal. Se inscreve, dá o like, compartilha e ajuda bastante o canal aí, tá bom? Um grande abraço, fiquem com Deus.